Gostaria de fazer um desabafo aqui. Meu nome é Roberto, sou caminhoneiro autônomo, quase 20 anos de profissão, e gostaria de relatar ao senhor presidente da República que 90% dos caminhoneiros, pelo menos que eu conheço, inclusive eu, votei no senhor. Votei com orgulho, com gosto, tentando mudar esse país. Mas eu vou dizer uma coisa para o senhor, senhor presidente. Hoje, de mais responsável, alguém que se toque no coração aí, que Deus abençoe, que alguém ilumine os caminhos da gente, porque está difícil. A Polícia Rodoviária Federal está atacando a gente, está pedindo coisas que não existem, estão massacrando os caminhoneiros. Não tem frete, a gente está andando na rua feito mendigo, a gente está mendigando. O dinheiro não dá, o combustível aumentando, o piso mínimo que a gente brigou tanto não está sendo cumprido. E assim por diante. Gostaria de fazer um apelo aqui, que tá difícil. Eu não sei mais o que fazer. Caminhoneiro não merece mendigar. A gente carrega o Brasil nas costas. Quem carrega o Brasil nas costas não merece mendigar. Merece trabalhar dignamente, com respeito. A gente não tem onde dormir, a gente não tem onde comer, a gente não tem onde tomar banho, a gente não tem onde fazer nada. Tudo a gente paga e no final nem a feira para casa a gente tá levando. Se o caminhão não tiver uma cozinha hoje, o caminhoneiro passa fome. Prato de comida na estrada de 20, R$ 30. Estacionamento para dormir de R$ 20. Banho de 5, R$ 10. Meu Deus, quando é que alguém vai olhar para a gente? Os postos estão procurando lucrar em cima de um banho, além do que já lucra em cima de um combustível, em cima de um pátio. Eu estou, de certa forma, desesperado. Tá aí, os meninos novos não estão querendo entrar, porque sabe que não tem futuro. E os velhos estão querendo sair. O que vai ser desse Brasil? O piso mínimo de frete, as transportadoras estão embolsando, não estão repassando para a gente. Todas as cargas que a gente carrega deixa 3, 4, 5 mil, 10 mil reais para o bolso da transportadora. E ninguém quer pagar a gente. Só agora mesmo, já faz 8 dias que eu estou aqui em São Paulo, esperando uma carga na tabela e não consigo. Quer dizer, eu vou ter que carregar abaixo da tabela, senão eu vou passar fome. E já está bem pertinho disso acontecer. Eu não sei mais o que fazer. Os caminhoneiros estão pedindo socorro. Então, pelo amor de Deus, alguém olhe para a gente, que a situação da gente está sendo essa. Sem Brasil, sem caminhão, o Brasil para, gente. Quando é que alguém vai se conscientizar disso? As transportadoras aí que vivem tirando cargas de um e de outro, elas não estão preocupadas com a gente, não. Elas embolsam dela e não estão nem aí, não. Os lucros são absurdos, absurdos. E os que não conseguem contrato ou cargas com lucros absurdos, eles estão pegando no preço da tabela e passando para a gente por quase a metade. Eu não estou culpando o caminhoneiro por ter que ir, não, porque ele tem que ir igual a mim, igual a outros, se não for passar fome. Senhor presidente, pelo amor de Deus, mostre a força que o senhor tem. Nos apoie, nos ajude. Caminhoneiro está pedindo socorro. Não sou de acordo com essa greve que vai ter agora, não sou de acordo. Mas você é obrigado a parar. Nas outras greves eu fui de acordo, como tanto participei. Agora, essa de agora, infelizmente, eu não sou de acordo, porque não sei, eu estou achando que não é o momento certo. Mas já que vai ter, vamos parar. Será que alguém vai olhar para a gente? Será que um carro pequeno um dia vai passar na estrada, ver um caminhão parado sem xingar? Vai ver uma greve de caminhoneiro sem xingar? Senhor presidente, mostre para o Brasil que o senhor não é igual à esquerda, que nunca olhou para a gente. Eu sei que o senhor vai olhar. Obrigado pela atenção.